iniciando a gravação, hoje é dia 19 de julho, e a palestra é sobre capacitação em Monte Carlo. Veja, a palestra não é sobre Monte Carlo. A palestra é sobre capacitação em Monte Carlo. Qual é a diferença? Uma coisa é falar de Monte Carlo, outra coisa é falar como você deveria ou o que você deveria procurar para se capacitar em aplicação de Monte Carlo para projeto. Um dos participantes, que é a Karim, falou que trabalha com avaliação de aplicação da técnica para projetos de mísseis ou armamentos ou elementos, dispositivos balísticos, o que faz todo sentido. Então, processo é uma coisa, projeto é outra, e capacitação é diferente de curso ou palestra. Então, na semana passada, isso está no YouTube, no link descrito abaixo, tivemos uma palestra de gestão de projetos, e nessa semana a gente vai falar sobre capacitação de Monte Carlo para projeto. Para falar sobre isso, a gente precisa lembrar que Monte Carlo parece cassino, cassino parece jogo, jogo é proibido no Brasil e é coisa de azar. Então parece que está apontando para risco, incerteza. Então, essas técnicas de Monte Carlo são técnicas, se você procurar no Google, que é muito fácil, é um método estatístico que tende a ajudar você a entender qual é a coisa possível de acontecer pela estatística. Então, alguns dizem que você pode calcular o valor de pi através de estatística, através de probabilidade. Então, se você procurar na internet, você vai encontrar esse assunto, didaticamente falando, como expositivo. Aí eu até cortei e colei uma coisinha legal. O método Monte Carlo tem sido utilizado há bastante tempo. Bem utilizado há bastante tempo. Ou mal utilizado há bastante tempo. Mas ele é utilizado há bastante tempo como forma de obter aproximação numérica. Número, número. O que convence as pessoas não é opinião, é número. Ah, eu acho que não é bom achar, é bom você dizer que é 35 mil. Quanto vai custar? Caro não. Quanto vai custar? 8 milhões. Então é numérico. De funções complexas que não é viável ou é impossível de conseguir uma solução real. Quem estiver com o microfone aberto, bota no mudo até precisar falar, tá bom? Temos aqui administração de projetos, e aí a gente fala para Karen, para o Douglas. Administração de projetos, gestão de projetos, é a administração. A partir dos anos 2000 no Brasil, virou uma carreira. Parece que ninguém consegue fazer nada sem um gestor de projetos. Não, ninguém consegue fazer nada sem uma administração. Uma boa administração. Então, na gestão de projetos, nós temos quatro elementos que não mudam. Você tem que saber administrar. Técnicas administrativas. Técnicas administrativas significa ferramentas e dispositivos para você conduzir coisas de projeto. Coisas de projeto são organogramas, cronogramas, histogramas, planilhas de orçamento. Segunda coisa, conhecimento técnico. Conhecimento técnico é do assunto que você está tratando. É importante lembrar que a gente não pode ser um gerente de projetos assim, de qualquer um é gerente de projeto. Você precisa, como eu disse, quatro elementos. Um deles é administração, o outro conhecimento técnico e o outro, os outros dois, é conhecimento do ambiente e habilidades interpessoais. Conhecimento do ambiente é aonde você está. Fazer um trabalho no interior do Piauí não é a mesma coisa que fazer um trabalho na capital de São Paulo. Então você precisa ter esse conhecimento também. E habilidades interpessoais, que não é o nosso foco, é como você se relaciona com tudo e com todos.
Nosso assunto, gestão de projetos, aqui é a administração, parte da administração. Então, dos quatro elementos de administração, nós vamos falar especificamente dos métodos de administração de um projeto, não de um processo. É diferente. É, aproveitando que parece que a Marisa, do programa Progredir, já conseguiu se conectar. Então, eu vou pedir para a Marisa apresentar a palestra, a programa da palestra, e a gente prossegue daí, ok? Marisa, com você. Boa noite, Gero Marcos Fossi. Boa noite a todos e a todas. Tudo bem? É, desculpa aí, mas realmente estava com problema aqui na conexão. Bem, primeiramente, agradecer mais uma vez ao engenheiro Marcos Posse, nome aí do Conselho Regional de Engenharia, por mais uma palestra, né? Mais uma palestra online, gratuita para vocês aí, profissionais, estudantes do sistema e demais interessados no tema. É, o Marcos é um grande colaborador aí do Conselho Regional de Engenharia, tem feito aí inúmeros eventos, ofertado inclusive cursos gratuitos na área de gerenciamento de projetos. Acho que, se não viram ainda, mas acredito que alguns de vocês já tenham visto ou participado de cursos aí gratuitos, com descontos, enfim. É isso, eu não vou aí tomar muito tempo de vocês, não, porque a palestra, eu sei que é uma palestra com bastante conteúdo, tenho certeza que vai ser muito oportuno para vocês, e vou colocar aqui, Marcos, eu posso entrar aí no chat, não é isso? Sim, senhora, deve. Vou colocar aí no chat para vocês, caso tenham interesse, para vocês pesquisarem lá o portal do CREA, onde justamente nós divulgamos todos os eventos. Palestras, cursos, workshop, gratuitos, pagos, com desconto, está tudo lá. Eu sugiro que vocês acessem todos os dias, porque todos os dias temos novidades lá, né? É, agora estamos lá com oferta de possibilidade, acho que tem bastante estudantes a isso, né? É presente, não é isso, Gero Marcos Posse? Bastante estudantes se inscreveram, né? Uhum. Tem uma proposta lá de um projeto junto à Petrobras e à PUC-Rio que pode ser remunerada, interessa muito a vocês estudantes, correto? Tem a SOEA também, que é para os profissionais estudantes apresentarem trabalhos técnicos científicos. Tem o prêmio CREA-RJ de trabalhos científicos, que é para os recém-formados. Então, tem bastante material, bastante novidades, eu acho que bastante coisas que vão aí colaborar com a formação de vocês, estudantes, e também com a atualização de vocês já profissionais. Vou colocar o endereço aí no chat dessa palestra. Para os estudantes que ainda não conhecem o programa CREA Júnior, vou também colocar alguns contatos aí do programa CREA Júnior. E é isso, Marcos, muitíssimo, muitíssimo obrigada. É, acredito que para a semana que vem estaremos divulgando aí pela mala do CREA, pelas mídias do CREA. O engenheiro Marcos Posse estará realizando um curso também nessa área, também na área lá de Spider Project. Caso tenha interesse, avalie, né? Isso vai estar no portal do CREA também. Engenheiro Marcos Posse, muito obrigada e ótima palestra. Ok, valeu, continuamos daqui. Estou avisando que essa palestra é gravada e depois quem quiser reassistir vai ver o que a gente comentou. E pode pular algumas partes. Engenheiro Marcos, passa só mais uma coisa. Aqueles que tiverem interesse em receber o certificado dessa palestra, esse certificado será fornecido pelo Conselho Regional de Engenharia. Vocês precisam ter feito a inscrição lá anteriormente. Qualquer coisa eu coloco aqui, a inscrição ainda está aberta, engenheiro Marcos Posse? Não, está fechada, né? Está aberta ainda. Só vai fechar quando a gente acabar então, a palestra. Então, as inscrições ainda estão abertas, porque lá tem os dados de vocês. Nome, coloquem nome de letra maiúscula, com acento ou sem acento, coloquem exatamente o nome de vocês para que o certificado saia de maneira correta.
Eu vou colocar o link na descrição, vou colocar o link de acesso ao evento do CREA e, por favor, solicitem aí que querem o certificado. É a única forma que nós temos depois da palestra de produzir os mesmos e enviar para o e-mail de vocês cadastrado lá na inscrição. Ok? Muito obrigada, engenheiro Marcos Posse. Por gentileza, com a palavra. Vamos lá, vamos prosseguir. Então, só para a gente relembrar, nós estamos falando de uma técnica de gestão de riscos. Por quê? Porque dentro da administração, que o Douglas é sempre culpado de tudo, porque ele é o gestor, ele tem quatro elementos para administrar. Administração, conhecimento técnico, conhecimento do ambiente onde ele está. Deixa eu desligar isso aqui. E as habilidades interpessoais que ele tem que desenvolver para conduzir isso de forma harmoniosa. A gente na administração está falando especificamente de análise de riscos. Análise Engenheiro Marcos Posse. Oi? Tá, eu não sei se é o seu microfone, mas está dando um eco muito grande e as pessoas estão sinalizando aí no chat. Verificar isso. Eu já tirei, porque eu estava com outro canal aberto. Tá, eu já desliguei aqui o meu também. Obrigada. Tá bom. Então, vamos lá. Como eu estava comentando, uma parte da administração é analisar também a precisão, as incertezas e o nível de risco que as coisas estão correndo para que a gente possa tomar alguma atitude. Então, quando a gente faz um planejamento tradicional, um programa de trabalho tradicional, você se preocupa com o prazo, se preocupa com os gastos, se preocupa com a quantidade de recursos materiais, humanos ou de financeiro que você vai ter. Mas uma das coisas que você também teria que se preocupar em administrar é o quanto aquilo que você está dizendo é confiável. Não que você não seja uma pessoa competente, mas o quanto você analisou para mostrar que o que você está apresentando tem solidez. Então, para isso, quando a gente fala em Monte Carlo, a gente fala em técnica estatística de análise de uma coisa que é definida. É definida, é fixa, é conhecida. Então, o nosso foco vai ser qual o nível de certeza que eu tenho naquilo que eu estou apresentando. Na engenharia, o pessoal fala que 2 mais 2 é 4. Isso é bem determinístico, né? 2 é 2. E você tem 2 metros, esses 2 metros não vão mudar com o passar do tempo. Esses 2 metros não vão passar, não vão mudar por conta da política do local ou das leis ambientais. Os 2 metros continuam 2 metros. Isso é uma coisa que a gente chama de determinística. O que você está vendo na tela é do lado esquerdo. É um monte de coisas que eu tenho que fazer. E do lado direito é quando, na linha do tempo, aqui você tem uma linha de tempo, quando eu vou fazer essas coisas do lado esquerdo. O diagrama do lado direito é um diagrama muito antigo, conhecido, é o diagrama de Gantt. O Gantt resolveu copiar um modelo, que eu não vou dizer de onde, e escrever as coisas ocupando um espaço na linha do tempo. Então, tem coisas que acontecem juntas e o tamanho da barra define o tempo em que ela leva para ser feita. O que você está vendo na tela, então, é algo determinado, determinístico, exato e preciso. Eu vou aprovar na prefeitura em 44 dias. A barrinha de baixo começa na mesma hora, mas ela dura 22 dias. Por isso que a barrinha é menor que a barrinha de cima. Mas quem olha esse desenho entende que existe um fluxo de trabalho que anda ao longo do tempo. O tempo de fevereiro, março, abril, maio vai acontecendo e você tem aqui colorido as coisas que acontecem juntas, sucessivas, bem depois. Então, isso aqui é um mapa bem preciso do que você vai fazer, do que você disse que vai fazer, do que você prometeu fazer. O
O que significa dizer que esse trabalho que você apresentou aí, que esse plano de trabalho que você apresentou aí, é um plano. Minha conexão caiu? Abre o microfone aí, alguém, vai. Oi, todo mundo. A minha conexão caiu, mas caiu em que parte? Porque eu não sabia, eu estava olhando a tela do PowerPoint. Abre o microfone, alguém fala para mim. Professor? Estou ouvindo. Você caiu na parte que explicava... E explicava da habilidade de estar controlando. As habilidades? Não, estava na parte de análise de riscos, e aí estava na subdivisão das análises de riscos. Ah, então eu vou repetir. Agora caiu por quê? Não entendi. De qualquer maneira, eu vou manter aqui vocês abertos aqui para poder enxergar. Compartilhando novamente. Pronto. Está conseguindo todo mundo ver? Foi aqui que eu parei? Sim. Foi? Foi sim, professor. Então tá bom. Então, eu estava comentando que na administração você toma conta de várias coisas, do que vai fazer, do prazo da execução e dos gastos que você vai ter. E dentro dessa administração existe uma coisa também, que é o grau de certeza que você está dando. E por conta disso, e com foco nisso, eu queria chamar a atenção de dois comportamentos, determinístico e probabilístico. 2 é igual a 2, 2 metros ou 2 quilos serão 2 metros e 2 quilos durante toda a construção. O 2 não vai mudar. Mas num projeto, e aí você está vendo uma apresentação de um plano de produção. Do lado esquerdo você tem tudo o que você tem que fazer. E do lado direito a representação temporal de quando isso vai acontecer. O lado direito é um diagrama de Gantt. Gantt foi um engenheiro naval que copiou e botou essa ideia para frente. Ele representa as coisas que são para fazer ao longo de uma barra horizontal no tempo. E o tamanho dela ocupa o tempo em que ela leva para ser produzida. Aqui você pode ver duas barrinhas coloridas, uma em cima da outra. Aprovar na prefeitura, 44 dias. A outra embaixo é aprovar depósito de lixo, que dura 22 dias. Ou seja, embora as duas aconteçam na mesma hora iniciando, o mapa mostra para você que é possível representar o trabalho da esquerda dentro de um plano de execução no tempo, dando ideia de um fluxo. Aqui você consegue ver um fluxo que vai do começo ao fim do projeto. E quando você olha para essas barrinhas, as barrinhas são definidas, determinadas, são cravadas com início e fim. E se você olhar o prazo do projeto aqui em cima, você pode encontrar, se você conseguisse ler os números, 348 dias. Então, com tudo que é técnica, que você aprende de administração para projetos, para empreendimentos, você consegue definir com muita técnica e precisão, a palavra precisão é importante, quanto tempo leva cada um e como você executa um após o outro, essas contas de soma vão dar o prazo total do projeto. E aí eu repito, você pode jurar que 2 quilos é 2 quilos hoje e é 2 quilos daqui a 348 dias? Sim, é determinístico. 2 quilos serão 2 quilos, não muda nunca, pelo menos em alguns milênios. Agora, o prazo que você deu, o tempo de execução que você disse, você pode garantir que esse valor não muda? Então, o que você está vendo aqui na tela é um planejamento determinístico dentro de todas as políticas, regras e técnicas de gestão, onde
cada prazo, cada recurso e cada custo foi muito bem estudado, não tem nada aí aleatório, amador, todos esses dados são muito precisos. E a pergunta é, você apostaria quanto que esse trabalho, esse projeto, essa usina fotovoltaica vai ser produzida em 348 dias? Está tudo aí sob seu controle? Porque 2 quilos não está sob seu controle, mas a natureza não vai fazer esses 2 quilos mudar, a menos no mundo da Marvel. Fora isso, você pode garantir que vai terminar a obra com 2 quilos. Agora, será que está tudo sob controle nesses dados que você apresentou? Então, para dar um exemplo do que é determinístico e do que é probabilístico, quer dizer, dois é quase dois. Mas você não disse que é dois? É, eu disse que é dois, mas é que... Então dá uma olhada nessa tela. É bem mais simples, para que fique mais fácil entender. Está vendo que existem barrinhas no tempo, da mesma forma que o outro tinha? É mais simples. Mas observa que as barrinhas aqui, elas são exatamente precisas, mas têm um rabinho. Quer dizer, ela tem uma duração de 7 dias, se você olhar aqui a escala de tempo, mas esses 7 dias, ele tem uma variação. Como é que eu vou representar isso no papel? Como é que eu vou representar no papel uma variação? Aí eu vou e coloco aqui um desenho como se fosse um rabinho. Só que esse rabinho aqui, se ele for extensível mais para frente, a atividade que viria depois dele também teria que ser representada com fantasminha mais para frente. E a que vem depois dela teria que ter uma representação com grande fantasma mais para frente. Ou seja, não é possível você representar o tradicional, que te dá um valor exato, com um desenho simples, bidimensional, que te dá um valor que aqui aparentemente é 88, mas que pode ser maior ou pode ser menor. Esse desenhozinho aqui mostra que, embora não seja usado isso em lugar nenhum, é só um efeito didático, esse desenho aqui mostra que a barra ela pode ser mais comprida, quer dizer, bem mais comprida, ou um pouquinho mais curta. Essa aqui pode ser mais comprida e bem mais curta. Essa aqui, comprida e bem mais curta. Claro que, como uma está relacionada com a outra, esses 88 dias aqui está muito difícil de entender. Então, repetindo, esse aplicativo mostra o determinístico com as sombrinhas do probabilístico. Mas que não dá para entender, porque... É como querer observar um objeto em 4 dimensões se você só tem 3. E aqui é um outro aplicativo, que mostra a mesma coisa com as barrinhas coloridas, mas sem aquele rabinho. Então, vamos pegar aqui o aplicativo, que eu vou colocar na tela para vocês poderem ver. Vou compartilhar a tela. Cadê? Deixa eu ver se eu acho. Estou procurando o aplicativo aqui. Aqui, achei. Então, eu vou compartilhar a tela do aplicativo. Vocês estão vendo a tela toda agora. E devem estar vendo as barrinhas com aquele efeito didático. Esse aplicativo teve o cuidado de mostrar que essas atividades desse trabalho aqui possuem
uma duração, um prazo que não é o prazo exato. Esse aqui tem o prazo de 11 dias. Esse aqui, pelo desenho, mostra que ele tem um prazo de 31 dias, mas que não é exatamente 31 dias. Então, qual é o objetivo? É mostrar que a técnica vai permitir com que esse plano seja simulado várias vezes e aí, num tratamento estatístico, entender qual é o grau de precisão, qual é o grau de realidade que esses valores representam. E aí, quando você souber o grau de realidade que esses valores representam, você vai poder tomar uma decisão. Vamos continuar. Engenheiro Marcos Posse, sim. As pessoas estão colocando no chat que não estão conseguindo ver os slides. Eu também não estou conseguindo. Gente? É. De novo? Peraí, deixa eu ver aqui. No chat. É, só está aparecendo. Vocês não estão vendo... Só está aparecendo a letra das pessoas. Uhum. Acho que você tem que... Mas por que se eu estava... Eu estou compartilhando a tela toda. É, acho que você tem que te cancelar o compartilhamento, recompartilhar. É, estou tentando. Deixa eu ver aqui de novo. Tá vendo? Só está aparecendo isso. Deixa eu ver aqui de novo a janela. Vou ver... Ah, tela cheia. Tá, eu já entendi onde eu compartilhei errado. Desculpa de novo. Ai, meu Deus. Estou compartilhando a tela toda agora. Ah, sim. Ainda... Não vou mais compartilhar não. Pedacinhos, não. Engenheiro Marcos Posse, ainda está o... Ah, agora sim, agora está aparecendo o slide completo. Uhum. Então, tá bom, vamos tentar. Agora, me ajudem aonde é que eu... vocês não viram a telinha. Vocês viram a telinha do software? Volta só para os 4 slides, por gentileza, engenheiro Marcos. Esse aqui? Pronto, para mim foi a partir daí. Todo mundo concorda? Sim. É, Marcos, okay. Então, foi vamos a partir daí, sim. Tá difícil eu me administrar isso aqui hoje. Mas vamos lá. Então, o que eu estava comentando é que esse plano que vocês viram define as barrinhas bem comportadas, bem justas no tempo. E aí eu falei que você não tem o controle de tudo, e a probabilidade, quando você tenta representar isso na mesma forma de barrinhas, você vê o rabinho, que eu falei do rabinho aqui. Essa barra azul, ela a princípio dura 31 dias, mas ela tem um rabinho dizendo o seguinte, que ela pode, isso é um indicativo apenas, tá? No desenho. Que ela pode ser mais longa que 31 e ela pode ser mais curta que 31. Como as datas de uma dependem das datas das outras, você não consegue enxergar o cronograma com esses recursos de representação. É apenas para mostrar que a barra ela não é definitiva, ela é aproximada, estimada, há uma expectativa. E a pergunta é, de quanto é essa expectativa? De 31 dias, de 22 dias? Algumas barrinhas aqui, elas estão bem claras e sem esse rabinho, ou seja, parece que quem planejou tem certeza absoluta de que vai acontecer em 11 dias. Já outras atividades tentam mapear, tentam representar o risco de não acontecer. Eu vou pegar o aplicativo de novo. Vocês estão vendo o aplicativo agora, não estão? Dá um feedback de som aí. Legal. Então, estão vendo as barrinhas. É como se essa aqui, que está marcando 31, na verdade ela pode ser 31, mas existe histórico para 45, quer dizer, eu sempre entendi que leva 31 dias, só que já aconteceu, ou já foi reportado, ou temos justificativa de informar, olha, ela pode ser 45, já aconteceu, 10% dos casos
que é um número expressivo, foram 45 dias. Mas, por outro lado, algumas vezes acabou com 30. Então, quando você informa o que é para fazer, quando você informa como fazer, você tem um resultado, 88 dias de produção. Mas quando você aumenta a qualidade e a quantidade das informações, você coloca que é 88, mas as coisas podem variar. E como é que você então conta para a equipe de execução quanto tempo vai levar? Quanto vai custar? Quem vai trabalhar num ambiente que tem um risco considerável pior? Um risco considerável e um risco agora já conhecido. Então, avançando nos slides, uma outra maneira de representar a mesma coisa, porém aqui você não tem os rabinhos, porque essa ferramenta não te dá um indicativo gráfico de que esse trabalho aqui tem um risco de acontecer ou não acontecer. Vamos lá, já que a gente não tem muito conhecimento de Monte Carlo e de risco, vou lembrar uma coisa para vocês aqui. Eu sei o que eu tenho que fazer. As técnicas de gestão me dão a ideia de como montar aquele mapa que a gente mostrou. Mas as técnicas de gestão também incluem gestão de risco. Então, vamos dar uma olhada em 5 passos aqui, tradicionais, que são meio lógicos e óbvios, mas que vão ajudar você a pensar um pouco. Eu tenho uma atividade para fazer. Cavar valas para colocar manilha de esgoto. Então, a minha atividade é cavar vala. E eu disse que vai levar 31 dias. Então, se eu pegar 10 caras com tantas manilhas, com equipamento, tantos metros por dia, eu vou conseguir acabar esse trabalho em 31 dias. Então, é bem simples isso, né? Eu sei o trabalho, a quantidade de pessoas, eu sei a produtividade, eu descubro que é 31 dias. Se você avança na gestão, na maturidade, você pergunta quais os riscos, primeiro passo aqui, quais os riscos que essa atividade corre? Então, microfone aberto, quais são os riscos que cavar vala na rua corre? Que pode atrapalhar o meu prazo, que pode atrapalhar a minha produção. Microfone aberto, vamos lá. Falta de material ou atraso na entrega do material? Falta de material. Olha lá, falta de material. É um risco? De acontecer? Vamos? Falta de material. É um risco de acontecer? Karim falou que é sim. Não, eu estava respondendo outra coisa antes. Ah, tá bom. Bom, falta de material. Alguém tem outro risco que pode afetar o prazo do meu cavar vala, Douglas? Eu penso talvez na chuva, ou talvez trânsito. Chuva. Impedindo que as pessoas estão reclamando, não querem impedir tanto assim, aí tem que então, modificar os planos. Karim, pode parar. Presta atenção. Cavar vala é uma coisa tão simples e tranquila, inclusive eu sei como é que cava, eu sei o equipamento. Você está arrumando um monte de problema onde não existe. Quer dizer, não existe agora, né? Mas pode existir. Então, primeiro passo a gente conseguiu. Aliás, é mole você conseguir arrumar problema, né? Todo mundo arruma problema. Então, depois que você identificou o risco, você faz uma análise. Você faz uma análise qualitativa. Esse risco de faltar material é grande ou pequeno? Microfone liberado. Pequeno? Pequeno, tá bom, porque você é uma pessoa prudente, né? O risco de chover é grande ou pequeno?
Em janeiro, no Rio de Janeiro. Grande. Muito bem. Então, olha só, tem riscos grandes e pequenos de ser qualitativo. Então, você fez uma análise qualitativa. Eliminamos, talvez, os riscos pequenos. Então, grava esses dois. Chover e falta de material. Agora, eu vou fazer uma resposta. Como é que eu evito sofrer com falta de material, Douglas? Douglas, não. Otávio. É Otávio, né? Cadê ele? É Otávio? É Otávio, eu acho. Como é que você faz? É Otávio, não é Otávio? Acho que é Otávio. Como é que você faz para eliminar o risco de faltar material? Oi, fala comigo. Como é que você faz para eliminar o risco de material? Estou planejando uma resposta. Demorou. Se falta material, demorou, passa para outro. Os consumidores? Ah, sim, chegaram muito bem. Ah. Então, esse é um problema teu, né? É um problema do administrador. Então, veja, falta de material e chuva. Está aqui. Aqui, descobrimos que material é uma coisa pequena e a chuva é uma coisa maior, assim, uma coisa mais grave. E agora eu estou me prevenindo, eu estou planejando acabar com isso. Eu vou conversar com os fornecedores, vou ver como o cara comprou, se o cara vai entregar. Show! E como é que eu faço para garantir que não vai chover? Alguém tem uma ideia? Previsão do tempo? Previsão do tempo te diz se vai chover ou não vai chover. Eu quero eliminar a chuva. Como é que eu vou fazer? Cobrindo a área. Cobrindo a área. Faz de conta que você é engenheiro de campo, trabalha na prefeitura e faz de conta que você dá essa ideia para os administradores. Você vai cobrir toda a rua para não chover na rua. Mas veja, a técnica mostra, identifica o risco, faz uma análise qualitativa, a gente está fazendo isso tranquilo aqui. E depois se prepara, planeja, não deixa a coisa rolar. Repetindo, estamos falando sobre administração de riscos. Porque administrar o prazo, o dinheiro, aquilo tudo já está legal, a gente já fez um mapinha maneiro. Depois que eu descobri o que fazer, eu vou implementar, ou seja, eu vou criar novas atividades, novos trabalhos, vou gastar um dinheiro, vou gastar um fiscal para tomar conta de fornecedor e, de acordo com o nosso amigo aí, nós vamos cobrir com lonas, dinheiro, com muita gente, dinheiro, para garantir que a chuva não vai atrapalhar a nossa escavação. Fechou? Então, o que a gente acabou de fazer foi rapidinho o fluxo de administração de riscos disso aqui. A gente, para evitar que isso aqui aconteça, para evitar esses rabinhos, tá vendo os rabinhos que dão imprecisão ao que a gente queria preciso? Para evitar os rabinhos, a gente gastou uma grana. Plano de resposta. Implantação da resposta. Lembra que era 31, podendo ser 45? Graças às medidas que nós tomamos, 31 pode ser no máximo 32. Olha o rabinho. Está enxergando o rabinho? Isso aqui é uma representação de um risco menor, de uma precisão maior. Se eu não fizer nada, se eu não fizer análise de risco, isso aqui volta a ser 45. Tá vendo o tamanho do rabinho? Então, só para lembrar, existe uma metodologia, uma prática para você pegar o seu cronograma e aplicar uma análise de riscos, uma análise de quão certo é isso que eu vou dar para as criaturas. Quão certa a promessa que eu fiz para o prefeito?
Quão garantido eu dou esse negócio para o meu cliente? Por quê? Porque, não sei se você se lembra, nos slides anteriores, eu tinha mostrado esse cronograma bonito para o cliente. E esse cronograma bonito estava marcando 348 dias. Isso é um plano determinístico, é um plano que não está contemplando uma análise de incertezas. É como se nada aí fosse dar errado. Quem já trabalha com obra é uma coisa. Quem já trabalha com projetos é uma coisa. Agora, aqueles que não trabalham, como vocês podem não ter trabalhado, vocês devem ter planejado uma saída, devem ter planejado uma viagem, planejado, que eu digo, devem ter tentado ir para uma viagem, para uma balada. Deu tudo certinho. Não deu nada errado, nenhum pneu furou, nada que faltou, deu tudo sempre certinho. Ou causa acontece e o Murphy aparece nas horas menos previsíveis. Fala aí, quem já trabalhou e quem não trabalhou? Microfone aberto. Ninguém? Então vou prosseguir. É muito pouco provável que até uma festa que você tenha combinado surpresa tenha dado tudo certo. Por quê? Porque as coisas sofrem influência dos meios externos. Então, aquilo que a gente comentou, depois de um plano pronto, aquilo que a gente comentou de que é possível avaliar tudo que era exato, para ver se o exato continua exato, é uma técnica que a gente pode utilizar. Dá trabalho pra caramba, e eu falei em análise qualitativa. O nosso assunto não é qualitativo. Eu comecei falando sobre números. Nosso assunto é quantitativo. E quando a gente fala em quantitativo, é análise numérica, olha aqui. Análise numérica. E aí eu volto e mostro. Aquele aplicativo mostra as barrinhas definitivas, mas ele também deixa representar graficamente qual barrinha é definitiva e qual não é. Pelo que eu estou vendo aqui na tela, tem muita coisa não definitiva. Isso deve atrapalhar o meu projeto. Quer dizer, deve trazer uma indefinição ao meu projeto, ao meu prazo calculado. E se você descobrir que todo o prazo que você dá e todo o orçamento que você dá tem menos de 60% de chance de ser verdade? Se você descobrir que se você aplicar essas técnicas no seu planejamento profissional, tudo que você está informando tem 60% de chances de dar certo. E aí eu pergunto para vocês, clientes. Microfone aberto. Quem é que compra ou faz alguma coisa ou investe um dinheiro tendo certeza de 60%? Algum de vocês no chat ou em voz gostaria de dizer eu não me importo, eu assumo, eu banco? Liberado. Karim. Fernando, no banco não. Por que que o banco não, Thiago? Porque o banco não quer perder dinheiro. Karim disse 60 e pouco. Então vamos fazer o seguinte, escreve aí o que que vocês acham que é bom. Porque, veja, bom, mal, ruim, pouco é qualitativo. E eu comecei nossa história dizendo que as pessoas não querem opinião, as pessoas querem número. Então escreve aí rapidinho no chat que número é bom para você. Ó, X% de chance de dar certo. Aí você fala, eu topo. Você está apresentando um cronograma, um plano
para o cliente. Quanto de certeza você acha que o seu cliente vai gostar? Seu amigo vai gostar? O cara que está recebendo de você vai acreditar em você? Escreve aí rapidinho. Tiago falou 90. Karim, 95. O Douglas falou 99. O Otávio, 95. Parece que os meus 60 não é bom, não, né? Tá tudo bem. Pode escrever. Então, olha, esse negócio que vocês estão vendo na tela é um procedimento para você fazer com a tua equipe para ver se esse plano, aquele plano bonito, aquele ali, cadê o bonito? Esse plano. Para ver se esse plano aqui convence alguém. Então, quando você apresenta isso com 348 dias, o cara vai olhar e vai dizer no papel... Tudo vale. Alguém já falou isso, inclusive, né? Papel aceita tudo. Como é que você poderia mudar o seu discurso? Dando mais informação. Da mesma maneira que esse software aqui dá mais informação gráfica, do tipo, ó, não confia nos rabinhos, não. Ou seja, é melhor eu descobrir qual a precisão desses meus 88 dias. Então vamos lá continuar. O plano aqui de administrar o risco é bem simples, como já comentamos. Identifica, faz uma avaliação qualitativa, tipo eu acho, tu achas, eles acham, nós erramos, vós estamos ferrados. Então, depois você, qualitativamente, você planeja uma resposta. Se isso pode dar errado, o que faço para evitar isso? Aí tem um monte de ideia. Para cada problema, várias ideias. E cada ideia, planejando uma resposta, custa um dinheiro, custa um recurso, custa uma atenção. E depois de você pensar nisso, você implementa. Se você implementar... Essa pergunta vai para você de novo. Se você implementar a cobertura da obra para não chover na obra, você resolveu o problema da chuva da obra? Sim ou não? Vocês estão aí ainda? Escreve aí, vai. Sim ou não? Não, não. Por que que não? O cara falou que era para cobrir a obra e resolveu o problema da chuva. O que que pode dar errado se eu cobrir a obra? Mas aí pode ter problema de drenagem de água no solo, problema de água, ah, acho que tem que colocar inapropriado. Você tem uma série de outros problemas. Então, além de cobrir a obra, eu teria que fazer o quê? Bacias de contenção, drenagens auxiliares, é isso? Isso aí, você tem uma série de outras coisas e problemas que podem surgir inerentes às chuvas. Não só problema de molhar o sol, até mesmo o local de trabalho. Sim. Então, diz para mim, isso custa dinheiro? Com certeza, absolutamente. Então, análise de risco. Não, aumenta o prazo, analisa. Se você gastar um dinheiro... Para não ter problema de chuva, aquela atividade vai acontecer naquele prazo determinado. Então, o prazo do projeto inteiro está salvo. Porque você fez todo o possível para que aquela duração seja aquela duração. Levava 31 dias. Mas se chover, botei lona. Mas se alagar, botei drenagem. Mas se eu botei... sistema de bacia de contenção. Eu juro para você que vai ser 31 dias. Então pronto, não teve aumento de prazo. Aí alguém escreveu, foi o Thiago, mas o cliente não quer pagar. Bom, veja, nós vamos chegar na parte ética. Então, segura aí, Thiago. Eu só queria ter certeza que vocês entenderam que é possível avaliar os problemas da obra, do projeto,
do desenvolvimento de sistema ou do estaleiro. É possível você avaliar os problemas. E depois de ver os riscos, você pode pensar em soluções que evitem aquele problema, né? E depois de evitar, você implanta aquelas soluções e talvez precise implantar outras, porque sempre tem uma coisinha que você esquece. Mas tudo isso parece estar impactando no custo. Então guarda isso. Você tem um aumento de custo e garantia de conclusão? Ou você não tem aumento de custo e não garante nada? Guarda esse problema para a gente conversar depois. De novo, ou você aumenta o gasto geral e garante resultados, ou você finge que não tem nada para acontecer e não garante nada. O nome disso chama-se sorte. Vamos continuar aqui com a nossa apresentação. Depois que você fez isso uma vez, lembra que você vai ter que repetir isso toda semana, todo mês, todo bimestre, todo semestre, porque o risco de hoje não é o risco de amanhã. É, vamos de novo? Eu estava com medo que fosse inundar a nossa obra. Aí alguém, mas acontece que isso não é problema, porque a obra acontece em setembro. Setembro é um mês seco. Então não vamos considerar chuva. Claro que não. Só que a gente está fazendo análise de risco todo mês. E a escavação, que era em setembro, passou para dezembro. Por algum motivo. Qual é a chance de chuva em dezembro? Muito maior que setembro. Então, como eu falei, você pensou pra caramba, tomou atitudes e eventualmente se preparou para gastar dinheiro. Como você monitora periodicamente, você pode encontrar uma novidade. Olha, o que não era importante virou importante. Então, o que era nível muito alto, muito baixo, ficou nível muito alto. Essa repetição faz com que você mude de estratégia. Então, o trabalho que você tem de acompanhar a obra, ajustando atrasos, colocando mais gente, etc., é um trabalho que vai te obrigar a ser repensado toda vez. Então, o qualitativo, aquele que dá opinião, seria muito mais convincente se você fizesse um quantitativo, que não é opinião, é número. É número. Então, vamos dar uma olhada de volta para aquele software, para dar um exemplo. Vamos aplicar a técnica. Vamos aplicar a técnica de Monte Carlo naquele planejamento simples. Olha só, nessa ferramenta aqui, eu tenho como dizer que o programado é 31, mas já aconteceu de ser 30. E já aconteceu de ser 45. Aí alguém pode perguntar, baseado em quê? Porque eu faço escavação desde 1930. E eu anotava tudo isso. E toda vez que eu trabalhava na Zona Sul da capital do Império, da capital da República, eu encontrava 31 dias. Mas em 1840 houve uma grande enchente. Em 1996 teve uma grande enchente. E nós levamos 45. Esse cara não tinha o que fazer, anotava. Quanto tempo levava a produtividade? Tem uns boletins aí de memória de custo de composição, que dão essas referências. Veja, eu não estou bicando, eu estou dizendo que eu tenho registros históricos. Então eu escrevi aqui, 30, 31 e 45. 31 é o mais provável. Nada dando errado. Menor, 30 é o otimista, é aquele que
Além de ser tudo certo, tem coisas que ficam melhor ainda. Eu, claro que essa condição é muito rara, mas ela existe. E tem aquela condição que é a pessimista, que na verdade seria mais conservadora. Eu não vou botar 31 porque é mentira. Eu vou colocar aqui nesse campo pessimista o pior caso mais frequentemente registrado. Então, a ferramenta, ela não apenas calcula as datas, como ela pode agora fazer o seguinte. Ela pode fazer uma análise de probabilidade. Se eu fizer o cálculo das datas e da duração 1.000 vezes, eu vou pedir para que o computador chute, arbitre, entre 30 e 45. Como assim? Ele vai colocar no lugar de 31, ou 30, ou 32, ou 39, mas nunca mais que 45, e nunca mais que 30. E existe também uma outra informação. Cadê? Deixa eu ver se eu acho. Não. Ah, não, eu vou ter que abrir aqui. Sai aqui. Deixa eu ver se abre. Aqui. Vamos. Tá difícil. Espera aí. Eu vou conseguir. Não vou conseguir. Ah, vou fazer assim. Properties. Aqui. Eu não estou conseguindo mostrar. Como é que eu vou mostrar se eu não consigo mostrar? Split task. Não, não é isso. View. Não consigo achar. Tem um lugar que a gente consegue mostrar que esse tipo de simulação, que eu não consigo mostrar, achar onde é que está, mostra que você pode fazer uma simulação com um perfil de chute dentro de uma distribuição de um tipo homogênea, heterogênea, mais intensa para o melhor, mais intensa para o pior. Então, essa ferramenta aqui, que eu não consigo achar onde arrumar, ela vai simular 1.000 vezes esse plano e vai calcular quanto tempo leva em função dessas variações que eu coloquei aqui, que são variações históricas. Dá uma olhada nisso aqui. Se eu for uma vez, ele assume 35 e tudo se recalcula. Se eu for outra vez, ele assume 42 e tudo se recalcula. E se eu for várias vezes, ela muda, as outras mudam e tudo se recalcula em função dos parâmetros que eu coloquei. Ou seja, o grau de incerteza fará com que a cada simulação, por isso que o método é de Monte Carlo, que é aleatório para descobrir uma quantidade enorme de informações e tirar médias, medianas, variações, e dá a gente a informação de quão preciso ou quão não preciso é o resultado que a gente pretendia encontrar. Então, se eu for 1.000 vezes, ele calcula 1.000 vezes e ele guarda 1.000 vezes o prazo do projeto, o prazo da atividade, o impacto nas outras. E se eu for fazendo de forma automática,
as barrinhas mudam de tamanho e as barrinhas mudam de cor e o tamanho do projeto muda de 88 para 92, 94, 100 e alguma coisa, 93, até que a gente roda as 1000 vezes e encontra uma informação. A informação aparece aqui. Assim que eu consegui arrumar, acho que aqui está bom. Está aqui a informação. A duração do projeto era 88, que eu lembro, né? 88. Aqui, 88. Só que eu não estou encontrando 88. Eu estou encontrando 86, 87, 88, 90, 92. A análise probabilística não me dá o valor, me dá um espectro de valor. E como um atrapalha o outro e algumas não se atrapalham, mas são atrapalhadas, o projeto sofre com isso. Então aqueles 88 dias que alguém disse que entregaria esse trabalho, na verdade 88, se você olhar aqui, com tantas distribuições, com tantos valores nessa distribuição, o valor para 88 me dá uma chance de 12%. Ou seja, se eu falar para alguém que isso vai levar 88 dias para ficar pronto, com as condições já sabidas, que isso aqui não é 31, ou é 31, ou é 39, ou é 30. Isso aqui não é 22. É 22, mas pode dar problema e chegar a 30. Com essa informação, isso não é uma mentira, um dado histórico, a gente pode dizer que 88, as chances de sucesso são 12%. E alguém aí falou que queria 90% de chance, 90% é aqui, ó. 90%. Tem que falar que o projeto, a obra acaba com 96 dias. Anota aí. 96 menos 88 dá uma semana a mais. E aí parece que o Tiago, acho que o Tiago falou 99. São 100 dias. O que dá 12 dias a mais, quase 2 semanas. Resumindo, fechando aqui. Resumindo, esse cronograma de 88 dias, essa promessa de fazer tudo isso aqui, prédio 1 e prédio 2, em 88 dias, tem uma chance de 12%. Escreve aí no chat qual é o prazo que você daria para o seu cliente para esse projeto. Já que 88 é 12%. Vai, ou fala ou escreve no chat. Noventa por cento estava dando 96 dias, né? 96 dias, 90%, 100 dias. Vamos perguntar para o nosso amigo Tiago. Tiago, você disse que o cara não quer pagar mais. Em algum lugar em cima você escreveu que ele não quer pagar mais. E você está dizendo que 90% é bom. 90% são 96 dias. Então você vai dizer para o cliente, olha, já que você não quer pagar mais, sugiro fazer um contrato de 96 dias, não de 88. É isso que você está querendo dizer, Thiago? Alguém discorda do Thiago ou tem uma ideia melhor? Alguém falou 99. Quem foi que falou 99? Foi o Douglas. Douglas, você diria para o cliente, ó, para eu te garantir isso aí, tu tem que me dar, não 88 dias, tu tem que me dar 100 dias. É isso, Thiago? Thiago, não. É isso, Douglas? Você diria para o cliente, ó,
Se você não me der 100 dias, eu não te entrego com certeza. É isso que você falaria? Dá uma olhada aqui. Eu fiz uma avaliação do tempo, né? Mas parece que tem outras abinhas. O software aqui, ele tem outras abinhas. Vamos ver se vocês enxergam a abinha duração e a abinha custo. Tá vendo o custo? O custo desse projeto com 88 dias é tipo R$ 800. Com 30%. Você assinaria um contrato que o cara tem que te dar R$ 800 para você trabalhar? E que você sabe que esses R$ 800 só tem a chance de pagar o seu trabalho de 30%? Ou você ia pedir, como o Thiago pediu, 90%? É 884. Então, o Thiago... Cadê? Aqui. O Thiago teria 800 a 30%. Mas o Thiago não gosta de 30. O Thiago gosta de 90%. Então, é 800 a 90%. Thiago, você diria para o seu patrocinador, olha, esse projeto aí vai custar oficialmente 800, mas é bom tu guardar 880. Porque eu te dou segurança de 90% se você me der 880. Se você não me der 880, eu não vou ter dinheiro para pagar o projeto, pela percepção de certeza. É isso, Thiago? Douglas, você não é 90%, você é 99%. Ah, se você já passou por isso, segura aí que você vai ter que contar. Ô Douglas, 99%. Quanto é que dá 99%? Deixa eu ver aqui. 99% daria. 99% de chance daria 952. Então, vou escrever aqui o Douglas. É 800 a 30. 992, eu acho, a 99%. Você vai pedir para o cara R$ 200 a mais, é isso? Deixa eu ver. Meu Deus, 150. 150, R$ 200 a mais. Ô Douglas, tu vai dizer para ele, ó, esse plano que eu fiz, 800 não dá não. Vai ter que ser 990, é isso? Fala, Douglas. Ou escreve, né? Então, vamos lá. Você viu que o seu plano determinístico funciona. Todo mundo faz assim. Todo mundo faz cronograma para tudo. Eu estou falando do tempo, tá? Mas existe também dinheiro, produtividade, tem um monte de coisa. Eu estou falando mais do tempo, que é mais fácil de ser didático. Você viu que os 88 dias que eu trabalhei legal, estudei bem todos os processos, ficou bacana, ficou uma coisa bem justificada, foi detonada pela galera dizendo que tinha falta de material, chuva. Cara, nego detonou. O teu bom plano, o teu trabalho foi detonado pela galera agourenta, que é daquele tipo que vê problema em tudo. Quer dizer, ou você pede mais dinheiro e mais prazo e administra o trabalho, ou você se prepara para os riscos e começa a colocar mais equipamento, mais gasto, mais atividade, para não acontecer o risco. Mas toda vez que você faz uma coisa para não acontecer, eu gasto dinheiro. Parece que nós estamos num beco sem saída. Se eu me preparo, eu gasto dinheiro. Se eu não me preparo, eu digo para o cliente
que custa 800, mas ele tem que guardar 1.000. Você acha que o cliente vai entender? Tiago, para a gente prosseguir, você tem 3 minutos para contar o teu caso, que você já passou por isso. Fala aí, libera o microfone. Bora, Thiago. Ah, ele está com o microfone ruim. Ou o áudio não está saindo. Cadê o Thiago? Então, não vai dar para você falar. Douglas, você passou por isso? Alguém passou por isso? Karim? Karine disse que é pouca diferença de preço para muita diferença percentual. É, pode ser. Alguém quer, já que o Thiago não consegue falar, alô? Alguém quer comentar sobre isso? Alô? Quem falou alô? É o Thiago, professor. É o Thiago, professor. Ah, então fala aí, Thiago, o que, que você passou por isso? Você foi crucificado? Você foi demitido? Ou você foi enterrado junto com os dutos da Val? Não, professor, eu tenho uma empresa e eu fiz um orçamento em 2019, né? Para fazer um residencial. E o cliente demorou um pouco para aprovar, a gente conversou, até entrar em janeiro de 2020. A gente começou a fazer a execução da obra e veio a pandemia, professor. E com ela veio tudo que não devia vir, né? Eu tive problema com material, eu tive problema com mão de obra. O principal foi material, porque eu fui fazer uma obra em Macaé. E Macaé, quando entrou em colapso aí de Covid, ela fechou a cidade, eu não pude mais trabalhar. Quando eu voltei para trabalhar, não tinha mais material na cidade, não tinha material mesmo, professor. Nem aço tinha, entendeu? Então, eu fiquei esperando muito tempo. Os valores que eu passei, que foram muito baixos, inclusive por conta que o cara era meu amigo, aumentaram muito. Eu tive um aumento muito grande de mão de obra. Isso acabou me enterrando junto com a obra, entendeu? Até a meu pedido de saída, entendeu? Então, foi bem complicado isso. E uma pergunta para você. Você percebeu que a pandemia, a crise econômica já existia, mas você percebeu que a pandemia não atrapalhou você, não. Atrapalhou todo mundo, todo certo? Mundo. Todo mundo. Será que alguém poderia ter levantado naquele grupo de análise, lembra? O que, que pode dar errado, lembra aquele Isso. grupo? Aí um falou chuva, o outro falou atraso de material. Alguém poderia ter falado assim, uma pandemia mundial? Poderia ter falado. Olha, é muito difícil. Ah, não, assim... Prever o risco... Baixo, o risco é tão baixo, sabe... Só teve uma em 1800, não sei quanto, 1900, sei lá o quê. O risco foi... A gente não imaginava, mas, professor. Hein, a pergunta... Eu sei, eu concordo. Eu não imaginava. A pergunta para o Thiago é, para haver um risco, o que, que precisa para um risco acontecer? Por mais absurdo que seja, o que, que precisa acontecer, ter, existir? Desculpa, professor, não entendi. Para um risco levantado por alguém acontecer, o que que precisa existir? Condições. Isso. Então, vou te perguntar. É possível construindo uma estação lunar? Estamos construindo uma estação lunar e o Douglas é o gerente. Numa reunião de riscos, o nego fala, mas e se cair? E se ele morrer? Alguém levanta e diz, e se houver um furacão aqui na Lua? Esse risco é possível? Eu acho que nunca teve furacão na Lua. Por quê? Bom, a gente não sabe, né, professor? A gente nunca soube.
Porque não tem ar. Não tem ar na Lua. Então é impossível ter um furacão na Lua. Aí uma outra pessoa levanta. Mas temos que tomar cuidado com as tsunamis. Também não. Também não. Mas temos que ter cuidado com a pandemia. Isso é possível? Também não. Não. Não, pandemia é possível. Não, pandemia é possível. Tem vírus e tem gente. Tem vírus tem gente. Tem gente. Então, na... Mas na Lua, não entendi. É, tem pessoas. Na Lua, se um astronauta estiver infectado, todo mundo fica. Entendi agora. A condição é a seguinte. Para que a coisa, o risco aconteça, é preciso que exista condição. É possível ter um terremoto no mar? Sim. Eu vou fazer uma estação submarina. Tem, porque o mar tem um chão. E o chão está no planeta. E o planeta se mexe. Então, mas é que nunca houve um terremoto. Sim. Outra pergunta. Estamos fazendo uma base lunar. Ou em Marte. É possível cair um meteoro na gente? É possível. Total. Claro. Claro. É possível ter um furacão em Marte? Sim, porque tem atmosfera de metano. É possível ter um tsunami? Não, não é possível ter um tsunami, porque até então não foram encontrados marés, mares e lagos em Marte. Está entendendo? E quando você faz uma avaliação de risco, lembra daquele mapinha que eu mostrei? Identificar os riscos. Cara, tem risco de tudo que é jeito, de tudo que é tamanho. É por isso que você faz uma análise qualitativa para analisar o que é relevante ou não. Há um tempo atrás, houve um furacão em Santa Catarina. E as construções desabaram lá, houve um desastre. Ninguém nunca projetou nada com furacão, porque nunca houve furacão no Brasil. O Brasil é uma terra abençoada. Não tem terremoto, não tem furacão. Tem um monte de... Eu não sei mais se é assim. Então, as construções civis agora precisam levar em conta. Eu participei de norma técnica onde eu briguei com todo mundo que não podia botar carga de neve nas linhas de transmissão. Na norma técnica não pode colocar na linha de distribuição peso da neve nos condutores, porque no Brasil não neva. Nós ficamos discutindo um tempão. Até a hora em que alguém disse, tá legal, bota uma nota. Caberá ao projetista analisar outras cargas. Ponto. Ou seja, nós não mandamos calcular neve. Mas cabe ao projetista pensar se lá no sul, perto do Uruguai, pode nevar. Entendeu o que eu estou dizendo? Então, voltando... Você teve um problema particular. Só que a análise do seu risco não é de projeto. A análise do seu risco é de risco estratégico. Não, professora, eu também tive um erro de projeto. Não, professora, eu também tive entendeu? Um erro de projeto. Nesse, também, é o risco nesse projeto, de contratação do projeto. Nesse projeto, o engenheiro estrutural, o que fez a fundação, ele não teve comunicação com o arquiteto e os clientes pediram para diminuir a quantidade de construção no projeto. Isso não foi passado para o engenheiro estrutural, que a gente acabou tendo que fazer uma contenção que não tinha, não estava orçada, não estava de acordo com o serviço que a gente ia fazer, acabou gerando um custo de R$25 mil a mais para o cliente, entendeu? Que ele foi obrigado a pagar. Eu falei para ele assim, olha, isso aí não tem o que fazer. O engenheiro estrutural e o arquiteto estão aqui, estão conversando, mas eles mesmos vão te passar isso. E foi o que aconteceu, né? Mandaram fazer o... Agora, veja, quando a gente falou em risco hoje, eu já parti do princípio que aquelas outras áreas administrativas, lembra que eu falei que eram quatro? Administração, conhecimento, técnico, ambiente, aquilo ali reúne condição de você fazer um escopo, um contrato muito, muito, muito bem feito. Ou seja, não esquecer nada, não haver problema de comunicação. Para depois você partir para a história de risco. Isso aí. Então, não poderíamos falar que foi um problema de riscos, né? Foi um problema de administração. A administração comum, não é uma de procurar problemas. Então, o que nós estamos vendo agora, hoje, é como quantificar em números
esses problemas. Porque quando você fala muito alto, olha, acho que esse dinheiro é pouco. Eu acho que esse dinheiro é pouco, é uma coisa. Quando você mostra 12% virar 80%, 90%, que representa 200 reais, o cara entende, entendeu? O cara entende perfeitamente. 12% ele acha alguma coisa. 90% ele acha alguma coisa. Acha. Só que ele sabe que é 200 reais. 200 reais é 200 reais. Então ele sabe que ele vai gastar 800, possivelmente 200 reais a mais. Se tudo der certo, não chover, não houver problema nenhum, aí ele gasta 800. Mas ele tem guardado 200. Porque se acontecer alguma coisa, ele não para o trabalho, ele não inviabiliza o trabalho. Fechou? Fechou. Prosseguindo. Olha só. A gente falou que a palestra não é de gestão de riscos ou de Monte Carlo especificamente. Mas deu uma ideia de como é que a técnica funciona. A técnica é bem simples. Você chuta um valor de custo ou de prazo ou de quantidade de gente e ele calcula. Chuta de novo e ele calcula. Esse chute é dentro de um parâmetro possível. E com esses parâmetros possíveis, você faz o quê? Analisa probabilisticamente. Vamos voltar para aquele desenho? Cadê o desenho? Está aqui. Olha aqui. Nesse desenho aqui, eu coloquei várias atividades com suspeita de garantia. Porque as outras eu não tenho dúvida. Eu juro que isso aqui acontece em 11 dias. Eu juro que isso aqui acontece em 12 dias. Então eu não vou discutir, não vou perder tempo fazendo isso. Mas quando a gente fez aquela análise assim bem simplinha, você encontra diversos parâmetros. Essa ferramenta não tem muitos parâmetros não, mas tem alguns. Dá uma olhada aqui. Eu posso dizer que 88 dias não é. Eu diria, pelo critério da galera, que 90% é 96 dias. Então, eu mostro um mapa de 88, que nós vamos correr atrás, vamos fazer maior força, vou dar maior apoio moral, mas que nós temos um risco de chegar a 96 dias. Anotou? Anotei. Outra coisa, o dinheiro. O dinheiro oficial é 800 reais, com 30%. Mas como o pessoal só sente segurança em 90 e o Douglas com 99, eu vou dizer, ó, guarda 885, guarda 10% a mais aí. Nós vamos tentar fazer com 800. Vamos fazer todo o esforço. Mas e alguma... Tá aí. Eu, quando fiz a variação do tempo, o dinheiro veio automático. Mas eu poderia dizer que o dólar muda. O risco do dólar aumentar, e ele vai incluir isso no cálculo. Além do tempo variar, o dólar vai variar. Além do tempo aumentar e o dólar variar, a quantidade de concreto vai variar. Vai, que eu digo, é pode, né? E aí o programa calcula também, o programa que eu digo é a técnica, né? A data de conclusão era 9/8, com 15% de chance. Como a galera gosta de segurança, e a segurança a galera escreveu e eu posso provar, eu não inventei, foram vocês que escreveram e vocês gostam de 90, a data de conclusão mais adequada para assinar o contrato é 16. Porque se a gente não acabar no dia 9, como combinamos, assinando o contrato para dia 16, a gente não paga a multa, reduzindo assim o nosso prejuízo. Então essa análise quantitativa, com números, convence muito melhor do que dizer, aí, acho melhor fazer esse contrato com mais um mês. Sim, então vamos fazer o contrato com mais um ano?
que a gente está com 200% de certeza. A coisa não funciona assim. Lembra do valor de investimento? Você pode ter um dinheiro investido e quer um retorno. Com essas variações, os retornos podem demorar mais para vir. Então é melhor você avisar para os investidores que o retorno, o ganho de capital e o programa calcula para você a partir das variações de prazo, das variações de custos, das variações de uso de material, das variações de peão doente, trabalhou pouco, produtividade baixa. Tu pode botar um monte de coisa. Mas uma coisa importante sobre capacitação nessa área vale também para quem você contrata capacitado nessa área. Então tem muita gente, muitas empresas, sei lá, dando treinamento, vendendo Monte Carlo, gestão de risco, vendendo software também, tá? Dá uma olhada nos perigos que a gente encontra que você precisa tomar cuidado. O que e por quê? Isso que você está vendo na tela, todo mundo está vendo na tela, não está? São os pontos dizendo o número de casos morridos, o número de mortes que eu colecionei da Covid enquanto fazia esses slides no ano passado, sei lá, não sei quando é que foi. Eu peguei os pontos. Você só pode colocar margens no software, na técnica, 31 dias, 45 é o máximo. Essas coisas não são chutadas, elas são históricas, calculadas. Senão é uma mentira, você vai gerar uma mentira. Esse ponto que vocês estão vendo vermelho, eles são os pontos no Brasil. Essa linha amarela aqui é uma linha que eu consegui da China, com 20 dias, eu acho, de início da pandemia. Eu peguei o Excel e projetei esses pontos para saber para onde eles iam em azul, ou para onde eles iam em verde. Vocês estão vendo as minhas curvas? Eu não entendo de medicina, não entendo de virologia. A gente estava há uns 15 dias de pandemia. Olha o que nós temos hoje de informação. Eu analisei isso aqui e tentei projetar. Você está vendo que minha projeção não bateria de jeito nenhum? Primeiro porque isso é um caso novo. É novo que eu digo. Ninguém nunca mapeou uma pandemia no planeta, né? Porque não existia computador, não existia telefone, não existia internet. Então, esse mapa agora, no futuro, poderá ser uma das referências para você projetar simulações. Então, eu não posso fazer simulação aqui bicando valores. Não posso. Eu tenho que ter histórico de valor. Eu tenho que ter justificativo. O cara que está fazendo isso faz tanto tempo que ele já sabe esses parâmetros. Outra coisa, os parâmetros de chuva no Rio de Janeiro, em janeiro, no Jardim Botânico, não é a mesma coisa que no interior da Paraíba, em setembro. Então, eu não posso aplicar esses valores aqui num projeto igualzinho na Paraíba, no interior, em setembro. Então, a primeira preocupação é esse pessoal que trabalha com análise de risco, ele tem que entender do assunto. Do assunto que eu digo não é do assunto de risco, não. É da justificativa das coisas que eu vou colocar na técnica. Outro cuidado é qual e por quê. Eu coloquei aquela variação, tipo assim, 30, 31, 45. Mas 45 é uma frequência de ocorrência. 31 é uma frequência de ocorrência. E nos softwares e na estatística, você tem vários tipos de comportamento. Esse comportamento, deixa eu pegar aqui, normal, cadê normal com N?
perde. Essa aqui, normal. Esse comportamento aqui é o comportamento que é muito comum em eventos da natureza. Por quê? Porque pode chover para mais ou para menos numa distribuição equalitária para a esquerda e para a direita. Ou seja, chove tanto para mais como chove tanto para menos. Venta tanto para mais como venta tanto para menos. Que a natureza, digamos assim, é mais comportada, é mais normalizada. Por outro lado, se você pega um trabalho feito por gente, deixa eu ver se eu acho aqui, cadê o beta? Beta é com B, né? Beta. Beta PERT. Log normal. Vou pegar um log aqui. Essa aqui. Toda vez que você trabalha com processos que envolvem gente, a curva não é perfeitamente simétrica. É claro que há exceções. Você, às vezes, tem mais frequência em demorar do que frequência em acabar mais cedo. Eu não sei por quê, mas tem mais frequência, mais provável, a distribuição não é um triângulo. O triângulo é a coisa mais simples que tem. Você define um pedaço, o outro pedaço e o principal. E aí ele faz uma distribuição bem arrumadinha. Qual dessas 40 curvas você vai usar na sua simulação? Então vem aí a pergunta. Qual curva e por quê? Primeiro problema é o especialista que nunca fez coronavírus, ou nunca fez obra, ou nunca botou um duto na vala, ou que nunca desenvolveu um software, tem condição de fazer isso. Ó, ou ele faz isso, ou ele bica. E tem coisas que só um especialista de trabalho pode dar referência. A segunda coisa é, embora a ferramenta te dê 40 curvas, você não tem que botar uma bonita. Ó, vou usar essa aqui porque é bonito. Ó, eu estou usando o chi quadrado. Cadê o chi quadrado aqui? Chi com chi. Cadê chi? Tem alguma? Chi quadrado. Log normal 2. Cara, o nego viaja. E aí aparece um resultado. Eu queria mostrar para vocês aqui aonde é que você ajusta esse negócio. Eu não consigo achar aqui aonde você ajusta. Achei! Olha aqui, no risco. Essa atividade aqui tem um risco. Então, vou pegar aqui risco, risco. Está vendo a figurinha aqui? Eu disse que a atividade varia conforme um triângulo. 30, 31, 45. Mas se eu dissesse que ela varia conforme uma beta PERT, olha que lindo. Impressiona isso, né? Eu podia usar aqui uma log normal. Olha que bonito. Não, o bobo do Marcos usou uma triângulo. Quando você não sabe, a melhor coisa é usar uma triângulo. Facilita a vida do software, facilita a velocidade de processamento e não dá diferença num projeto de R$800. Você vai errar uns 40 centavos a mais, talvez, né? Uns 40 centavos a menos, mas isso não caracteriza um problema muito grave. Terceira coisa, continua. É aqui do Covid, eu só queria mostrar aqui no passado, na época que eu fiz os slides, o que não faltavam era curvas. E se você pegar todas essas curvas que eu usei nos slides do ano passado, não tem nada que se assemelhe às curvas que nós temos hoje do Brasil, da Inglaterra, de contágio de Covid. Porque as epidemias são diferentes, os tempos são diferentes, a maneira de propagação é diferente. Então, escolher qual é o perfil de distribuição da técnica é outra coisa. Quando você fizer ou buscar uma consultoria de análise de risco, você tem que tomar mais um cuidado. Essa curva mostra a probabilidade, a quantidade de vezes que uma coisa tende a acontecer. Ó, a quantidade de vezes que tende a acontecer. E essa curva aqui em forma de S te dá o acumulado.
E aí você manipulando a estatística, curva normal dá uma curva S, e a integral do ponto inicial até o ponto em que você está dá a probabilidade ou a área da curva. Você pode aplicar isso para prazos, você pode aplicar isso para custos, mas você tem que entender que num projeto, os prazos afetam os custos, os recursos afetam os prazos, os recursos afetam os custos. Porque mais recurso, mais custo. Falta de recursos diminui o custo, mas também aumenta o prazo. Então está tudo muito interligado. Quando você recebe uma figura do custo, lembra que eu fiquei com vocês. Eu falei, você diria para ele do prazo e do custo. Então são dois parâmetros. Mas você pode falar também da produtividade, da ociosidade. Você pode falar para ele também do impacto do negócio, do rendimento do negócio. Tudo isso de forma estatística. Ou seja, 88 dias a R$800, se nada der errado. Mas com a minha análise criteriosa, sem falar do maremoto, nem falar do meteoro, porque é possível, mas eu não considerei, a gente está pedindo 96 dias com R$880. Para dar uma garantia de que não pagaremos multa, não deixaremos ninguém frustrado. Essa é a ideia da análise quantitativa. Porque a qualitativa vai dizer, ó, nós estamos mal. Ó, a gente corre o risco de gastar mais dinheiro. Isso não convence patrocinador nem cliente. Mas quando você fala números, é claro que esses números são baseados em experimentos. E os experimentos não são bicados, eles são baseados em memória. Quanto tempo levamos, nossa história de obra, história de empresa, história de carreira. Outro cuidado, futurologia. Essa é a melhor parte. Eu fiz um trabalho, não sei aonde, eu fiz um exemplo para um curso e o dólar era R$4, era quanto que era o dólar? R$4,11. E eu fiz o histórico da moeda até onde eu pude. E depois eu botei no Excel. E eu projetei o dólar de diversas maneiras para um futuro. 2020. Aqui, 2020. Esse era o meu futuro distante. Cara, o dólar não estava a R$4 em 2020. Ele não chegou a R$4. E nós estamos em 2021, e se eu continuasse aqui, nas minhas projeções, talvez não chegasse a 5 em 2021. Ou seja, a minha projeção, na minha futurologia, foi só um exemplo didático que eu fiz, né? Na verdade, eu não poderia usar isso em projeto nenhum, porque eu não sou analista financeiro. E, como eu falei, a avaliação de risco é periódica. Porque o que estava previsto de tempo para a semana que vem hoje pode não ser o que vai ser previsto de tempo amanhã de tarde. Será que isso impacta o nosso trabalho? A nossa decisão de projeto? Eu fiz isso em novembro de 2019. Se eu continuasse a curva aí, não ia chegar em 2021 a R$5. E nós estamos a... chegamos a R$5,70, eu acho. Ah, mais curvas de Covid. Ou seja, a futurologia não deu certo também na Covid. E eu acho que o último que eu tenho que falar para vocês de cuidado, lembrando que a técnica de Monte Carlo é para te ajudar a vender, é para te ajudar a justificar, é para te ajudar a esclarecer aos envolvidos que nada é definitivo, mas que você está trabalhando muito para chegar naquele ponto, os mistérios que nego tem. Esse gráfico aí, até hoje eu não sei o que é, mas é muito bonito e eu coloquei aí, porque causa uma boa impressão e todos vão ficar muito felizes. E supondo que vocês não têm muito conhecimento desse assunto. E eu tenho algum, vocês vão dizer, oh, que
gráfico fantástico, e eu vou dizer, isso é a tendência das nossas atividades, não sei. Outra coisa que eu poderia botar é um gráfico de scatter, é um gráfico de distribuição. Aí você olha para esse gráfico, que é um fruto, resultado da técnica de Monte Carlo. Só que quando é para projeto, sabe, é que é para projeto. O que está sendo mostrado na tela é o que a gente já falou. É a probabilidade aqui, o eixo dos Y, ou Y, sei lá. O eixo vertical é dinheiro. O eixo horizontal é tempo. Então, se o meu projeto vai levar esse tempo, quer dizer, se eu quiser analisar a probabilidade dele acontecer nesse tempo com esse custo, eu vou cair aqui, ó. Essa área aqui é uma área de alta possibilidade de eu estar certo. Então esse gráfico é bonito, bonito que poderia ser melhor. Ele é bonito, mas o que ele me diz? Que se eu quiser saber nesse tempo com esse valor, é baixa probabilidade. Então, ao invés de fazer isso, eu fiz com vocês. O valor do tempo é esse. Vocês gostaram de 90%. O valor do custo é esse. Vocês gostaram de 99%. Então, quer dizer, custo, eles estão 99%, mas o tempo estão 90%. Esse gráfico aqui me daria uma posição. Ah, eu estou aqui, ó. Ah, tudo bem. Tem um lugar melhor? Tem. É esse aqui. Esse é um lugar melhor. Mas eu não me interessa. Eu quero... A galera está falando, os parâmetros de referência da galera, o desejo e aceitação da galera é esse aqui. Então, esse gráfico que é muito bonito e poderia ser muito melhor, está me dando 670 dias por 28 mil. As chances é de 0,1%. Então, o que, que isso significa? Se vocês não gostavam de 60% ou 16%, eu acho que vocês não vão gostar. Esse gráfico é bidimensional. Ele dá duas probabilidades, do dinheiro e do tempo. Agora eu podia fazer um gráfico tridimensional, que teria tempo, dinheiro e produtividade. Eu podia fazer um gráfico tetradimensional, tempo, dinheiro, produtividade e retorno financeiro. Ou pentadimensional, tempo, dinheiro, produtividade e ociosidade. Eu não sei bem para que você ia olhar esse gráfico, mas você tem que analisar as tolerâncias de cada coisa que você acha importante. Aí vem a pergunta para Karen. Karen, você falou que trabalha com balística. Professor, né? Quem falou sobre balística? Eu. É Maria. Eu esqueci seu nome. Maria? Meu nome é Maria. Ah, tá bom, Maria. É que eu acho que eu li Karen no chat e ia me confundir. Maria, você trabalha ou não, trabalhou? Era um trabalho, exatamente. Era um projeto universitário no qual eu fiquei durante 2 anos, de aerodinâmica, de foguetes de sondagem, foguetes de modelo, que tinham que alcançar a certa altura. E a aplicação do método de Monte Carlo era em softwares computacionais para gerar gráficos como esse de... pontos onde o foguete podia cair. Então era gráficos quase que exatamente como esses. Exato, a gente não pegava números exatos, eram gráficos, o nosso objetivo eram gráficos. Uhum. Eu falei lançamento balístico porque a gente usava essa simulação, assim, para simplificar. Era basicamente isso. Certo. Vamos lá, esses foguetes caíam? Sim, eles aterrissavam em algum momento. Sim. Eles iam voltavam. E você tinha que saber avisar. Você tinha que avisar que ele vai cair, tá legal. Vai cair mais ou menos aonde? Exato. É isso? Exato. Certo. Você tivesse uma área geográfica conforme essa figura aqui, uma área, planta baixa do Google. Planta baixa do Google aqui. E você tivesse informações suficientes para dizer que ele vai cair por essa área aqui, não é isso? É, exato. Uhum. Quer dizer. Você sabe que existe um ponto mais provável dele cair. Uhum.
Então, se você fosse fazer XY, você poderia, com o auxílio de técnica de Monte Carlo, dizer que ele vai cair mais provavelmente aqui. A pergunta é: você vai comprar uma casa nesse terreno, nessa região? Diz para mim, aonde você compraria a casa para morar? No A, no B, no C ou no D? Aonde você compraria a sua casa para morar? Nessa região. Sabendo que a Maria vive fazendo lançamento de balística que vai cair por ali. Definitivamente no ar. Definitivamente no ar. Bom, alguém discorda da Maria? Escreve aí no chat aí. Ninguém escreveu, Maria. Mas de qualquer maneira, você ficaria no ar. A Marinha dos Estados Unidos, ela tem uma teoria. Ela lançava mísseis e outras coisas, e eles caíam, né, no mar de preferência, né? E eles iam de navio para acompanhar as coisas. Você sabe onde é que eles paravam os navios deles? Onde? Não é no ar. Eles têm que ver o evento, eles têm que filmar lá os eventos, recolher o foguete. Eles não paravam no ar. Eles paravam exatamente no ponto em que o míssil tinha que cair. Ele tinha o ponto Porque exato ou o pela ponto de probabilidade. maior probabilidade? Não, eles têm essa nuvem. Eles tinham essa nuvem. E pelo método de Monte Carlo, você descobriu que tem um ponto mais provável, não é isso? Eles paravam o navio no ponto mais provável. Porque eles sabiam que o míssil nunca ia cair no ponto certo. Então, o míssil que eu digo, os experimentos. Então, dizem que eles, como prática, levavam os navios para recolher as coisas no ponto mais provável do míssil, da coisa cair. Porque nunca cai no ponto mais provável. E aí eles pegavam as coisas pertinho, mas nunca caía em cima deles. Entendeu o que eu estou dizendo? Ou não? Ficou esquisito. Entendi. Essa lógica é contrária, mas entendi. Ou seja, é esquisito. Se você ficar no ar, você está coberta de razão. Porque a estatística mostra que não vai cair ali. Mas eles precisavam apanhar as coisinhas do míssil ou do equipamento bélico. Então eles ficavam no melhor ponto mais calculado dele cair. Aí ele caía 100 metros para lá. 180 metros para cá, 500 metros para ali, mas nunca caiu em cima deles. Tá vendo como é que a estatística ajuda as pessoas? Vamos lá. As consultorias que nós temos hoje, elas são desse tipo aí, que arbitra, elas apertam botões na ferramenta, as ferramentas e a metodologia aplicada, aquele esquema todo. E apresenta gráficos bonitos. Mas o que a gente tem verificado é o seguinte: você precisa definir o que a gente tem verificado como mais eficiente, né? Mas também não vende, né? Não vende quadros bonitos. Define o caminho crítico, é o caminho mais longo do projeto. É o caminho que, se é a sequência de atividades que, se for atrasada, vai te trazer um problema grande de multa e prejuízo. Depois que você fizer isso, você define a faixa crítica. O que é a faixa crítica? É todos os outros caminhos que não são tão compridos quanto ao caminho principal, a sequência principal, mas que estão bem perto. E que, se eles não forem bem monitorados, eles ficam pior do que o caminho crítico. Depois, pergunta quais são as atividades interessantes, quais são os trabalhos interessantes para quem? Não sei. Vai que tem um cara que quer muito que a piscina não atrase.
Aí isso passou a ser crítico, não pela multa específica, mas porque vai deixar um interessado mais seguro da sua piscina. Então, caminho crítico é o que atrapalha o contrato. A faixa crítica são atividades e trabalhos potencialmente atrapalhadores. Não é para fazer análise de tudo, é só dessas coisas. Depois as atividades que são interessantes. Depois define o que é parâmetro crítico. Tu quer saber do dinheiro? Não, não quero saber do dinheiro. Dinheiro não é problema para mim. Dinheiro não é problema para mim. Eu quero que você me diga quanto eu devo guardar. Mas não tem problema, eu guardo. Meu problema é o prazo. Meu problema é acidente de trabalho. Aí você trabalha análise de risco com esse parâmetro. E é claro que avisa do dinheiro, avisa outras coisas para que ele se prepare, porque o problema para ele não é dinheiro. Depois discute qual é a tolerância admitida. Vem cá, a gente tem que tolerância? Porque lembra que nós conversamos sobre a obra em que o Tiago botou cobertura na obra para não chover? Que tolerância o senhor admite? Que tolerância a empresa aceita? Tipo, eu não deixo atrasar, mas pode atrasar, tipo assim, uma semana, que a gente administra. Então, eu vou analisar se as minhas simulações estão menores que uma semana. Se estão menores que uma semana, eu não vou criar um alarde, porque está dentro da tolerância admitida. Então, existe tolerância ao risco. Alguém falou do banco, né? O banco não aceita de jeito nenhum um empréstimo seu se você não tiver 200% para cobrir esse empréstimo. Pega os seus imóveis, carro, lancha, iate, pega helicóptero, te dou R$ 50, mas deixa aqui para mim uma promissória do teu helicóptero e da tua casa. Mas é R$ 50, tudo bem, R$ 50 é teu. O banco não tem tolerância, por isso que o banco é banco. E simula e apresenta resultados para você interagir. É isso aí? Tá dentro da expectativa? Sabe? Não, tá, ainda tá muito. E aí você trabalha chamando especialista. Você precisa definir parâmetros, precisa definir o que que é irrelevante com aquele que entende o serviço. Você não pode contratar uma consultoria que entra na sua empresa, ou você não pode pedir para alguém te ajudar em análise de risco que não entende do trabalho. É que nem botar, por exemplo, um oficial militar na China tomando conta do Ministério, por exemplo, da Saúde. O militar da China, que não é médico nem trabalha na saúde, ele não teria o conhecimento dos medicamentos. Ficaria difícil. Mas se você bota um médico com formação de gestão, fica mais fácil, porque ele tem que administrar e a China vai ter um médico entendendo das coisas. E ó, você tem que rever todo o trabalho até atingir o propósito. E quem é que define o propósito? São os tomadores, são os clientes, são os desenvolvedores. Não você. O propósito é dar a maior segurança possível com aquilo que te deram. Te deram trabalho, te deram os recursos, te deram dinheiro, te deram tudo. Você faz um planejamento, faz uma avaliação e depois você vê se tudo isso que você apresentou atende os propósitos de quem? Dos envolvidos. E não os propósitos que você tem ou os limites que você tem. Eu acho que com isso, deixa eu ver se acabou aqui. Ah, sim. Só para terminar. Esse gráfico aí é um diagrama Scatter, tá? Que tem uma, duas, três, quatro, cinco dimensões. Você com esse gráfico você vê um monte de coisa que eu até hoje não sei o que é não, mas seria um gráfico muito bonito para você botar na parede. Eu acho que terminamos aqui, né? Deixa eu ver, acho que é. Terminamos aqui. Terminamos aqui. Fica a mensagem de método de Monte Carlo ajuda você a definir a precisão. Matematicamente, né? Matematicamente, numericamente, a precisão
daquilo que você está entregando. E não assim, é muito alto, muito baixo, é uma coisa bastante específica. É uma coisa bastante, como é que eu vou dizer, concreta para tomada de decisão. Enquanto que a análise qualitativa, ela vai te levar ao quê? Ela vai te levar a definir opiniões. Muito alto, muito baixo, muito importante, pouco importante. Entendeu? Então, a capacitação é aquilo que faria você agir com eficiência e eficácia na solução desse tipo de problema. Não é a técnica, é saber como é que a coisa vai de fato agregar para os envolvidos. Você não está mentindo quando falou 88 dias, R$ 800. Você não está mentindo. Mas você precisa dizer, é 88 dias com 60, né? 12% de chance, não foi isso? 12% de chance. E aí, você está maluco? Não, não estou maluco. Eu fiz conforme todo mundo faz. E também fiz uma análise de risco numérica, quantitativa, para dizer que 88 dias, como todo mundo faz, é 12% de chance. O senhor está afim? E aí o seu gerente, chefe, patrocinador, cliente vai dizer, tô. Aplicar software e apertar botão gera um monte de coisa, mas você precisa ter algo para apresentar. E quando você faz gestão de risco, análise de risco numérica, você transforma tudo aquilo que é normal de se fornecer em alguma coisa normal de se fornecer com perspectiva de sucesso. Ou não, né? Perspectiva de sucesso ou não. Bom, falei demais. Já são 8h03, mas a gente tem tempo aqui para ficar mais uns 10 minutos, se alguém quiser trocar ideia ou falar alguma coisa. Cadê Maria? Não achou Maria. Peraí, mas tá escrito Karim. Marcos. Eu tô achei aqui. Maria, tá aqui, Maria. Eu tô aqui. É, eu tava procurando você nos quadradinhos. Fala alguma coisa sobre isso, Maria? Olha, você me desculpa, eu não tenho muito para falar, não. Você achei bastante interessante. Usava essa metodologia pelo software direto sem saber muito bem sobre ela, sem estudar muito a fundo, e me inscrevi justamente para conhecê-la e achei muito, muito legal. Muito obrigada. Uhum. Tem que tomar cuidado que tem coisas que são da moda. E aí começam a fazer e vender, e aí é mais um. E você precisa saber para que você está fazendo, né? O objetivo dessa avaliação de risco, por técnica de Monte Carlo, que é muito antigo, e fazia na mão. A pessoa fazia na mão. Sabe? Estatística na mão, análise da mão, é uma coisa bastante trabalhosa. Hoje não. Hoje o computador faz. Se você tiver critério, né, ele vai fazer direitinho. Sim, esse software que eu usava foi desenvolvido por um aluno da USP. É desenvolvido por ele, do zero. Então, é bem legal mesmo. Fazia parte de projetos universitários da USP, e aí outros alunos, no caso eu sou da UFRJ, usavam esse software criado por ele. Mas, sim. E é claro, a metodologia existe há muitas décadas. E ela é usada até para calcular o número de peixe na piscina, no lago, que come girino, que come pássaro, que para poder saber a viabilidade, a chance de sucesso daquele aquário. Como é que é o nome do lugar que você tem peixe? Você cria peixe? Viveiro. Você fazia análise para botar peixe. E simulava no computador, né? Quantas aves comem quantos peixes na probabilidade do peixe comer o filhote? E sabia se aquilo vingava ou botava mais peixe, ou botava mais girino, ou botava mais... Tem um esquema aí. Então, essa ideia de você usar o computador, agora é mais fácil, tá? Usar o computador para simular. Veja, a gente encontrou 12%, e não é mentira, é possível provar que probabilisticamente aquele cronograma tem chance de 12%. Cara, você tem 12% de chance. E eu sei do que eu estou falando, porque eu sei fazer buraco, eu sei, né? Então, eu estou mentindo para o meu cliente.
E aí eu vou querer um aditivo contratual, Tiago, eu vou entrar com aditivo, eu vou saber que eu estou entrando com tempo reduzido, mas eu vou pedir aditivo, é isso? A minha ideia é pedir aditivo? E aí eu digo para o cliente, não, o mundo e o universo conspiraram contra nós. Jamais imaginei que choveria no Rio de Janeiro em fevereiro. Não dá, sabe? Isso não dá. Eu fiz uma obra em 1980, que era para durar um ano. Foi minha primeira obra. E durou dois. É, eu professor. perguntei, por que que durou? É, Oi. o senhor falou, fez a colocação aí. É que fez uma obra que teria que durar um ano, durou dois, né? E assim, eu trabalho há 18 anos com construção civil. Esse não muda, né? Já peguei obras assim de grande porte aqui na península, que eram para 3 anos e foram para seis. E o que É, acontece? veja. Porque a empresa no qual eu trabalhei era grande, de grande porte. Entendeu? Já trabalhei em outras empresas também de grande porte, com janelas tanto em São Paulo, no Brasil todo, e nunca dá certo. O que acontece? Porque a gente vê o cronograma inicial, né, que o senhor está falando, que provavelmente tem a técnica de Monte Carlo. É quando você olha lá na parede do engenheiro, do gerente de obras, ó, aquilo ali é nossa obra. Nossa obra tem tantos anos para fazer e não chega. Mas não tem gerenciamento de risco ali. Não tem. O senhor diz que as grandes empresas não usam gerenciamento de Grandes risco? empresas não usam gerenciamento de risco. Lembra que eu te falei que eu descobri que em vez de 88 é 96? Isso. Então eu estico as coisas para dar 96. Eu não calculei, eu estiquei. Quem sabe dá certo? Tipo, era 31 dias, né? Não bota 31, não. Bota aí 42. Bota aí 42. Ah, bota 42. E o preço? Bota o preço de 31. Sabe? Olha, é você civil, eu sou eletricista. Em 80, a obra demorou 2 anos porque o cara que planejou a obra dentro do Jardim Botânico do Rio de Janeiro, para quem é do Rio de Janeiro, fique sabendo que é zona de floresta tropical, não sabia que chovia metade do ano lá naquela porcaria. Eu estava lá, trabalhei na chuva, tive que cobrir tudo com lona, mas não dava certo porque tinha hidrogênio super seco. Bom, durou 2 anos porque quem planejou não considerou chuva. Simples. Gente, você falou. Quando você tem um plano de obra que alguém bota na parede, ele veio de um orçamento. As primeiras empresas dão orçamento, ganham o contrato. Depois eu vejo o que que eu faço. E o orçamento, ele não está errado. Ele é bem feito em cima de históricos, em cima de contratos anteriores. Sim, ganhamos, mas o prazo às vezes não bate. Olha, a Gafisa implantou várias coisas aí para garantia de prazo. Teve um prédio no centro do Rio de Janeiro que botou um display eletrônico dizendo: faltam 300 dias, faltam 299 dias, faltam 298. Fiquei impressionado com isso. E quando faltavam 100 dias, o display sumiu. Porque o tapume da obra foi retirado, ficou bonito. Eu não sei, eu parei de contar, mas eu não sei se caiu naqueles dias que eles falaram. Veja, quando as empresas de telefonia entraram no Brasil em 2000, porque podia entrar, porque antes não podia, depois passou a entrar, elas vieram com a administração muito cuidadosa, porque qualquer erro administrativo daria prejuízo. E o lucro delas era pequeno. Então elas tiveram que administrar muito bem. Aí os conceitos de gestão vieram para o Brasil. Só em, sei lá, em 2002, 2003 aparece o at risk com alguma coisa de risco, não para projetos, para coisas. Projeto é outra coisa. Tudo no projeto se interliga e se atrapalha. Então o cálculo de probabilidade disso é muito mais demorado e complexo. Cara, É muito simples, mas também ninguém quer fazer. E
Se o Douglas for fazer gerenciamento de risco para as coisas que ele faz, é uma outra galera que vai ter que trabalhar, é um pessoal que vai gastar um tempo trabalhando, vai cobrar um dinheiro. Acontece isso, né? Eu prefiro correr o risco e ter sorte do que investir em segurança. Eu só queria perguntar a vocês, será que a NASA se economizou na gestão de risco? Será que aquele cara que mandou, está construindo aí espaçonaves, é o Elon, o cara que está fazendo foguete para você passear na estratosfera? Ele viajou, professor. Será que ele não investiu? Você viu que ele fez o lançamento, ele e mais quatro pessoas foram, passaram da estratosfera, né? Você acha que eles não fizeram NASA risco? Não, eles fizeram. Não. Contrata aí o João para fazer um gráfico bonito para botar na. Não faz isso, cara. Sabe por quê? Porque eles vão ter um problema muito grande. Quem não tem problema é o seguinte: eu sou engenheiro da obra e vou fazer a obra. E todo mundo sabe que a obra atrasa. Ponto. Se eu atrasar, eu não serei diferente. Ponto. E aí a coisa fica. Eu fiz um contrato, um trabalho para uma TV de grande porte de brasileira, e haviam 21 prédios, e todo prédio no meu planejamento tinha um marco de conclusão. E tinha uma reunião antes do marco de conclusão. E a gente tinha reunião. E na reunião entregava todos os relatórios do marco de conclusão. E alguém disse que a gente tinha armado. A gente tinha feito um plano, mas todo o trabalho já estava pronto. Eles só estavam entregando no dia certinho para ficar bonito. Falaram numa reunião isso. Aí eu falei, escuta, como é que eu vou fazer o trabalho daqui a 6 meses para saber, né? Se eu não posso entrar antes do dia que vocês me dão autorização para entrar. Eu não tenho como entrar para fazer o trabalho e guardar o trabalho pronto para entregar no dia. Eu tenho que fazer dentro da sua autorização de entrada. E são 12 pessoas, que são 12 autorizações, que entram em vários lugares. Aí é mesmo, né? E qual é o segredo? Ah, não é segredo. Chama-se administração. Aí você usou o PMBOK? Não. Eu usei um monte de coisa, inclusive o PMBOK. Afinal, ele é um livro que tem um monte de coisa escrita, eu sei ler, então li muita coisa. Outras coisas foram desenvolvidas, outras coisas de pensa, né? Sabe por quê? Porque se eu fizesse um trabalho que atrasasse e eu dissesse para eles que atrasou, ele diria, é normal, todo mundo atrasa. Não, eu queria mostrar que a gente não atrasa. E no contrato seguinte a gente foi priorizado porque a gente disse que não atrasava. Sabe? E a gente não inventou nada, a gente fez o negócio direitinho. Chama-se administração. Agora, se você não quer administrar, ou quer economizar o dinheiro da administração, ou se você acha que, como você sempre fez, vai dar certo, é uma boa. Só que o mercado, ele é competitivo. E nós estamos com estrangulamento de pandemia, fechamento de empresas, falta de liquidez, capital de giro limitado, e nós estamos com muitas obras para sair, e estamos com um monte de problemas de contratação. Você tem que ser diferente. E quando você diz que é 88 dias com chance de 12%, porra, como é que você falou isso? Não, eu posso provar. É 88%. Nós ficamos com um prazo maior do que o nosso concorrente, por exemplo. Mas o nosso prazo é de 88%, é de 12% de chance. Para chegar a 90, a gente precisa de 96 dias. Mas peraí, como é que o outro conseguiu dar um prazo menor que você? Pergunta para ele. Ele vai te explicar. Nós temos uma análise de risco numérica para explicar. Não é uma análise de cada coisinha, é só do que importa, né? Como eu falei. Faixa crítica, mano. Tem um segmento aí. Então é isso, nós estamos com uma demanda reprimida de trabalho e muita gente esperando para sair, e eu quero achar currículos, testemunhos para você ser competitivo. Senão,
Você vai dizer, ah, o mercado está ruim. É, o mercado está ruim. É só o mercado que está ruim. Semana passada foi gestão de projetos. Não teoria, mas a posição dele no mercado atual, passado e presente, e o que estamos esperando. Eu hoje foi sobre capacitação de Monte Carlo. Não foi sobre Monte Carlo, foi sobre precisamos fazer análise de risco numérica, mas de maneira profissional, de maneira que eu esteja capacitado na minha área de trabalho, no conhecimento da ferramenta, ou então eu contrato um ferramenteiro. Olha, só para confirmar o que a Marisa falou, a gente já rodou dentro do CREA 3 cursos de 150 horas de gestão de riscos. São 150 horas, 15 semanas, com 3 ferramentas. Negócio brabeira. E foi gratuito, tá? Foram 3 turmas gratuitas, por conta do convênio com o CREA. E muitos profissionais... dos 22 da primeira, dos 20 da primeira turma que se inscreveram, só 6 concluíram. E dos 6, só tinha 2, 3 profissionais. Os outros 3 eram estudantes. E a gente planejou as obras de Itaguaí, que é um distrito do Rio de Janeiro, como se fosse um plano de trabalho e dando o nível de qualidade, né, de certeza. Não prometo hospital para esse ano, prometo hospital para o ano que vem. Isso não é bom para um político? Prometer para o ano que vem, porque ano que vem sai? Prometer para esse ano, as chances são de 12%, 15%. Aí não é questão de dinheiro, ô Thiago. Não é uma questão de dinheiro, é questão de compromisso, promessa, credibilidade. E você não está fazendo nada de errado. Você está falando para ele fazer o hospital aqui, a pracinha ali, e tinha esgoto, e tinha saneamento urbano. A coisa funcionou para Itaguaí. Quer dizer, numa simulação, né? A gente usou o portal da transparência, pegou os dados todos do portal da transparência. Não tem previsão de nova turma. Por que da pandemia, né? Porque era presencial. E com 15 aulas é importante que seja presencial, porque a carga é muito intensa. Se não tiver alguém para bater nas criaturas, não funciona. Tem que ter alguém para bater nas criaturas fisicamente. Marisa, são 20 e 20, eu acho que você pode... A menos que alguém tenha uma coisa para falar. Fernando, Thaís, Isabel, Marcos, Paulo, que está quietinho. Eduardo... É o momento de você falar. É o momento de você falar. Baseou bastante, porque eu não conhecia nada sobre esse lance de... Não tá me ouvindo? Tá, vamos lá. Gostaria de agradecer muito esse conhecimento que o senhor passou pra gente, que realmente eu não conhecia nada de Monte Carlo. Sabia nada desses processos de gestão, administrativo. Então me acrescentou muito aí para ter uma visão inicial, né? Para poder continuar procurando, aprendendo mais. Então, eu agradeço muito aí pela palestra, sua explicação, sua experiência. Excelente, agradeço mesmo. Obrigadão. Mais alguém antes para a Marisa falar? Professor? Alô? É uma questão meio que crítica. Não sei se o senhor vai entender ou não. Assim, baseado em tudo que o senhor falou... Então, o que eu entendi, no meu entendimento, é que falta um pouco do conhecimento e cultura. Porque se você não quiser implementar esse tipo de serviço em uma obra ou em algum outro mandamento de serviço, é uma questão meio que cultural, né? Deixa assim mesmo, tá bom, fica assim que tá bom. O cliente vai entender, eu acho que teria que ter um início, né? Porque fica uma coisa meio desorganizada. Eu me coloco muito nessa questão de tentar fazer um, por exemplo, fazer um curso de gestão e tentar colocar aquilo na prática. E realmente, se o senhor parar para pensar em obras assim, que eu já trabalhei, eu vi que
muitas pessoas tentaram fazer essa colocação e não foi para frente, porque tem pessoas acima que não gostam, que querem fazer a prática mais antiga, faz do antigo que é melhor. Então, isso aí, para mim, assim, eu vejo por essa parte, entendeu? Eu vejo por essa situação. Que se você não colocar o estudo, o conhecimento que você tem, até mesmo de capacitação de Monte Carlo, para um projeto, aqui no Brasil, vai continuar sendo o que está, entendeu? Uma coisa assim meio que vaga. Você tem isso, você tem a teoria de Monte Carlo há mais de 60 anos. Você tem ferramentas há mais de 20 anos. Agora, se ninguém me demanda mais do que todo mundo dá, por que que eu vou estudar? Por que que eu vou implementar? Você acredita que tem gente que usa ferramenta de ERP, ferramenta de gestão de projetos, ferramenta de contabilidade porque a empresa mandou? Mas peraí, essa ferramenta é obsoleta. Não, mas a empresa mandou. O chefe mandou. TI mandou comprar. Cara, eu não sei o que está faltando, mas não dá para você trabalhar com tantos vícios. As consultorias que eu coloquei na tela com C cedilha repetem um mingau que alguém já mastigou. Não procura ver uma coisa mais nova ou uma coisa mais atual. Não custa dinheiro. Você tem uma ideia. Os nossos treinamentos desse assunto estão no canal do YouTube, gratuito, há mais de 8 anos. Gestão de projetos e projects está no YouTube há mais de 10 anos, 10, 14 anos. É de grátis. Mas dá trabalho, tem que assistir. Os livros estão para download de grátis. Então, eu acho que o que falta, eu não sei, eu vou fazer um MBA. Aí eu quero fazer um MBA de qualquer coisa para mostrar um certificado. Todo mundo tem MBA, certificação de projeto. Aí ficou um lugar comum. Eu não sei se foi bem feito ou não, mas todo mundo tem, sabe? Tiago, você tem que ver quem é que está interessado. Exato. No retorno. É você. Exato. Ou é o cliente? Se é você, exato, você vai fazer um trabalho maneiro, porque é você. Agora, se é o cliente, sabe qual é? Não sei, é problema dele. Eu vou dizer que não deu, a culpa não é minha, a culpa é do universo. A pandemia, não há dúvida, a pandemia foi uma coisa que atrapalhou todo mundo. Não é assim, eu vou dar, não é desculpinha. Aí, estrategicamente falando, é outro assunto. Não gestão das coisas, mas estrategicamente falando, como é que você se prepara para um evento catastrófico, como um meteoro, uma pandemia, ou uma aniquilação total, uma invasão alienígena? Como é que você se prepara para um evento zumbi? Você não se prepara, né, professor? Só recebe, né? Se adapta. Se adapta. Se adapta. Ah! Uma vez alguém me perguntou, há muito tempo atrás, quanto que eu guardava de dinheiro. Aí eu perguntei, por quê? Assim, de como? Não, quanto você guarda de dinheiro para você ter na conta para um caso de emergência? Aí na época eu falei assim, sei lá, uns 2 meses de salário. Sim, sei, eu não vivi em função disso. Aí ele falou, você está certo, eu guardo também 3 meses de salário. Por que que o cara guarda na conta? Eu guardei, não, tinha de repente na época, né? 2 meses. Por que que ele guarda na conta 3 meses de salário? Fica aqui na minha cabeça. Porque se houver uma grande invasão zumbi, ele poderá ir no mercado e comprar 2 meses de comida. Sei lá qual é o motivo do cara, sabe? Mas hoje, do jeito que as coisas estão, você tem que pensar em tudo. Eu acho que a pandemia já fez as pessoas descobrirem que elas não precisavam de um escritório. É isso aí. Eu trabalho com educação à distância desde 2006, com o CREA desde 2004 na sala e desde 2006 à distância. Quando veio a pandemia e que eu tenho que continuar trabalhando à distância, eu continuo trabalhando à distância, sabe? Porque já estava dentro, eu não previ isso não, tá? Eu vi como tendência de treinamento,
que um dia seria E nas universidades foi um caos, né, professor? Até o aluno se adaptar foi complicado, porque né? Não estavam preparados, ninguém estava preparado para isso. Agora, te falo sério, te falo sério. Professor universitário que vive dando aula e que tem duas matrículas, que não estudaram Vygotsky, Piaget, que não estudaram metodologia à distância, que não sabem o que, que são literaturas e congressos. Cara, eu participei nos últimos 10 anos de vários congressos de educação. Eu sou engenheiro eletricista. Participei de vários congressos de educação à distância. Encontrei muita gente lá na cabeça e muitas coisas maneiras que eu passei a usar. Já apresentei trabalho nesse congresso. Eu sou engenheiro, hein? Era um pinto no lixo lá, não tinha nada a ver com aquilo. Não tinha professor universitário da rede pública. Não tinha. Sabe por que que não tinha? Porque tinha que pagar. Miséria, mas tinha que pagar. Eu paguei, né? Senão não entrava, né? O nego não gasta dinheiro consigo próprio. Aí quando veio a pandemia, os professores que têm duas matrículas ou três não têm a menor ideia de como administrar isso. Mas, contudo, porém, todavia, eles têm diploma de mestrado, doutorado, sei lá o que errado, e estão aplicando aí, eu não sei como, as coisas. Eu tenho o relato da UF, tenho o relato da UERJ, eu tenho o relato de alguns colégios de Minas de ensino à distância instantâneo e queira Deus que tudo dê certo. Obrigado, professor. Bom, obrigado, professor. Então, se ninguém vai mais se manifestar sobre assuntos que não tem nada a ver com isso, Marisa, você está aí para dizer tchau? Marisa está dormindo. Cadê Marisa? Ela está com o microfone desligado. Vamos chamar ela no zap, que ela tem que formalmente fechar. Ô, Genesi, você não tem nada para falar? O seu olhar assim contemplativo no horizonte. Boa noite a todos. Não, não, realmente foi muito legal que você trouxe aí as informações, as instruções. E aí, acho que é o TM ali, acho que é o Thiago, acho que fez um comentário. Então não adianta aplicar, é complicado isso, né? Porque a gente tem que pensar que o mercado hoje, ele está exigente, não tem para onde fugir. Mas acho que tem uma coisa que tem que vir, como você mesmo mencionou num dado momento aí, tem que voltar um pouquinho, tem que ser você a querer apresentar algo, aspas, ético. Se você vai fazer aquilo que você tem que fazer, está preocupado com o resultado, entregar aquilo que você promete, tal, dentro do prazo, é você que tem que ter esse compromisso. Porque essa coisa da gente aceitar as coisas que estão indo aí a rolê, cara, a gente não vai conseguir crescer, não. E cada vez vai ficar pior. A dor é essa. Não, pior, eu acho que vai chegar um ponto de inflexão. Será que chega? Genesi, eu acho que vai ter um ponto de inflexão. Vai chegar um ponto seguinte. Que, sabe, o dinheiro que existe está muito limitado, os recursos estão muito limitados. As ONGs, em 1990, ganhavam muito dinheiro. A Viva Rio ganhava muito dinheiro de um certo patrocinador, que eu não vou falar, que trabalha com televisão. De repente, começou a investir em gerenciamento de projetos dentro dela. Foi em 98. Mas por que que ela fez isso em 98? Simples. O patrocinador poderoso pensou, por que vou dar 1 milhão para a Viva Rio, que faz 4 grandes eventos maravilhosos com meu nome, se eu posso dar 1 milhão para o Piu Piu, que faz 20 eventos maravilhosos no meu nome? Eles administram bem os recursos que são... Não é dinheiro do lixo, não. Tiago, não é dinheiro do lixo. Eu fiz um trabalho para Faperj, que tinha que apresentar um projeto. Se o projeto não fosse apresentado, aquele dinheiro não era dado, porque o dinheiro não é para fins... Tem um nome que nego dá?
fundo perdido. Não é fundo perdido. Ele tem que voltar em benefícios sociais. Se você não tem um planejamento sério, e eu fiz análise de risco, se não tem um planejamento sério, eles vão dar dinheiro para os amigos. Ah, para os amigos. Aí é outra... É, o grande problema que a gente vive é exatamente esse. O grande problema que a gente vive é exatamente esse. Você faz um estudo, faz um projeto, faz um planejamento, aí o cara vai, vem com esse pensamento aí. É isso aí que eu acho que o Thiago está sentindo ali. Porque a gente faz tudo como tem que ser feito e na hora de executar, quem decide que está aqui em cima, não, não é isso não. Faz o que eu estou mandando. E não adiantou nada eu planejar. Thiago, você teria coragem de dizer para um cliente ou para um parceiro que com esse prazo tu não faz e com esse dinheiro não dá? E ele vai dizer, mas dá sim, então eu tô fora. Cara, para falar isso, tu tá jogando, ai, tá jogando sustento fora, comida no prato, a comida da mesa aqui, ele já jogando... Tá cuspindo no prato então, que come. Ética, não é bem ética a palavra. É, cara, presta atenção, com esse prazo não dá, com essa máquina tá podre, não dá, vai dar acidente, vai matar dois. Não vou fazer. Tu não quer trabalhar aqui, não? Todo exatamente. Isso? É isso que se escuta, professor. Então, aí que adiantou eu fazer análise de risco? E se daqui, e usar o SI que você usou, e se daqui a um ano cai? Ô, Thiago, foi tu que fez, meu irmão. Tu sabia, tu é um engenheiro. Exato, meu... ainda mais com a RT. Cara, ainda mais com a RT. O nego não está se ligando na alta auditoria do Rio de Janeiro, Espírito Santo. O nego não está se ligando. Cara, a RT, meu Deus. Virou outro comércio, infelizmente virou um comércio. Que queira continuar engerando. É, né? Complicado, professor. É. Bom, Marisa. Deixa a Marisa fechar a festa aí. Marisa, fecha para todo mundo dar tchau. É, bota o microfone, você trancou o microfone. Ela entrou para fechar e falou, o quê? Eu vou embora de novo, deixa eles brigar aí. Fala, Marisa, tá no mudo. Tô falando aqui há 2 minutos já. Muito obrigada, engenheiro Marcos Posse, por mais essa grande palestra. Gente, ele faz, ele não repete, não, ele sempre muda. Mais um. É, eu não sei como é que ele consegue falar de um. Não, é que eu não consigo fazer. É um assunto como para ele é de domínio total, né? Mas espero que vocês tenham aproveitado o conteúdo. Eu coloquei no site, no chat, o endereço lá eletrônico de todos os eventos do Conselho Regional de Engenharia. Espero que vocês acessem. Em breve estaremos divulgando novos eventos aí promovidos, né? E realizados aí pelo nosso parceiro Marcos Posse. E é isso, Marcos, muito, muito obrigado mais uma vez a todos ainda presentes, uma boa noite e até a próxima. Boa noite. Valeu. Tchau para todo mundo. Obrigada. Boa tchau. Noite aí. Até mais. Até mais. Até mais. Obrigada. Até mais. Obrigada.